Congresso Jovem, venha! Em nossa vida, todos os dias temos muitas barreiras para ultrapassar e também muitos obstáculos para vencer. Por isso, se você quer ser um jovem vencedor, Congresso Jovem Pleno Poder, eu te espero lá. E nós, pastores, estaremos juntos com vocês em busca de poder. Venha! Pleno Poder! Em busca de poder. Congresso Jovem 2012. Esperamos você! Congresso Jovem Pleno Poder! A Associação Norte Paranaense tem um grande sonho. O sonho de formar um grande exército de jovens com pleno poder! Supere todos os seus limites. Seja um campeão com o poder do Espírito Santo. Venha para o Congresso Jovem! Minha amada juventude, a hora é agora, o momento é esse. Chegou a nossa grande oportunidade de juntos buscarmos pleno poder. Então eu espero você. Será dia 11 de agosto em Londrina e também dia 18 de agosto em Cascavel. Juntos buscando pleno poder.